took down the awkwardness. Put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see you. You flash a smile, I'm like, is this happening? I look your way and then of course drop everything. You walk over and ask if I'm alright. Hey, whatever it takes to break the ice. Just say hi or whatever it takes to break the ice. Emocionante, gostei muito, gostei de jogar, gostei desta companhia, gostei desta vitória e que para o ano continuemos assim. E ao nosso professor Rui Oscar e às nossas colegas que também se esforçaram para nos ajudarem a chegar a este ponto. Para nos dar esta vitória. É uma sensação espetacular, é a primeira vez que vimos, ganhamos logo. Foi um fim de semana diferente. Foi divertido imenso, não há palavras para explicar isto. Aprendemos a ser amigos e não refilar quando erramos. A controlar os nossos nervos.
dedico este título pelo... O colega nosso está lesionado e não veio. Tiago Malhadas. Este título para nós significa muito, porque ao longo deste ano esforçámos-nos muito para conseguir este título. E, apesar de não termos demonstrado o nosso máximo na regional, na nacional, mostramos o que somos. Nós dedicámos esta vitória à Câmara, à direção da escola, ao desporto escolar, que sempre nos apoiou, ao Sr. Reininho, principalmente, e aos nossos companheiros que nos deixaram evoluir como jogadores. Significa mais um ano de trabalho que foi compensado. Somos tetracampeões, por isso já é normal. Teve bem calor, ainda fomos à praia. Temos a marca dos calções. Queremos agradecer à pessoa João. Sou Joel, fui campeão nacional, já há 3 anos que venho que vou chegar à final, já tenho 2 títulos, estou muito satisfeito. E só quero agradecer ao professor Nuno Lemos por nos ter ajudado sempre até ao fim. É o meu primeiro ano no Giravola Nacional e é o meu primeiro ano campeão. Tenho de agradecer ao Sr. Nuno Lemos pelo apoio que nos deu e a ajuda que nos dá em todos os treinos. Primeira vez que nós participamos neste ano. Exato. Conhecemos este ano, por isso começámos com uma vitória. É muito bom. Exato, e para o clube é significativo, vai ganhar algum nome, se calhar.
e tem outra visão, fica com outra visão. Ao clube, foi graças a ele também que nós estávamos aqui. Significa uma grande vitória, visto que foi o primeiro ano que fomos campeões, apesar de termos participado já em anos anteriores, mas este ano conseguimos chegar à final e ganhar. É complicado quando jogamos uma final com colegas nossos, mas acaba sempre por ser bom e a nossa escola acaba sempre ficar em primeiro e segundo, e isso é gratificante. Dedicamos esta vitória ao nosso professor Cassiano Seixas. Gostamos muito deste ano, foi bom, foi diferente, conhecemos adversários novos e isso é gratificante para um jogador. Mais um ano, pelo segundo ano consecutivo, conseguimos ganhar. Antes de mais, queríamos agradecer ao nosso treinador, aos nossos colegas também, porque sem eles nos treinos não conseguíamos evoluir. Acho que dedicamos o prémio ao treinador, a nós próprios também, pelo nosso esforço, porque conseguir conciliar o trabalho com os treinos foi um bocadinho difícil, mas pronto, conseguimos, e mais um objetivo, mais um ano. Portanto, eu penso que o balanço é extremamente positivo. Tivemos cerca de 700 miúdos aqui a disputar o encontro nacional. Portanto, acho que correu tudo muito bem, lindamente. Estava um bocado preocupado com a questão da logística do alojamento, como eram camaratas grandes, mas pelos bichos até correu bem demais. Parece que correu melhor do que quando hospedámos o pessoal nos hotéis. Portanto, penso que o balanço é extremamente positivo. Não houve assim grandes problemas nos jogos, correu tudo muito bem. Mais um ano de sucesso. Agora venho ao próximo. De ser a capital europeia do desporto, é algo que não acontece em todas as cidades. A Maia é uma cidade já de há muitos anos para cá, portanto com um investimento muito grande na área desportiva, e é sempre bom, principalmente no Castelo da Maia, que é uma das zonas da Maia com muito voleibol. Portanto, é sempre importante trazer aqui o Girovôlei, que
Posso me enganar muito, mas penso que é a primeira vez que o giravôlei tem um encontro nacional na Zona Norte. Portanto, e vir à Maia, ao Castelo da Maia, uma zona de voleibol, mostrar um bocadinho aquilo que é o giravôlei às pessoas que estão um bocadinho mais por fora daquilo que realmente acontece pelo país inteiro, portanto, desde os Açores ao Algarve, a Bragança, Miranda de Douro, portanto, tivemos aqui atletas do país todo e isso é que é importante, que é a verdadeira descentralização do voleibol e o conseguir realmente chegar a todo o país. E o projeto Gira Praia, começamos este ano, baseado um bocadinho nos atletas do Gira Vôlei. Vamos ter já alguns torneios, algumas atividades. Obviamente que sabemos que nos primeiros anos os projetos não arrancam logo com uma grande dimensão, mas o Gira Praia arrancou, avançou e vai certamente ser um projeto de sucesso e muito baseado ele aqui no projeto Gira Vôlei, que acaba por ser a sustentação do Gira Mais, do Gira Praia e quem sabe do futuro do voleibol.